Boa noite pela outra vez. Está em andamento a jornada 10 da Liga Portuguesa. O mesmo é dizer que está terminado o primeiro terço da temporada 2013-2014. No estádio do Dragão, surpresa à instante, a equipa do Futebol Clube do Porto empatou com o Nacional da Madeira por 1-0. Golos marcados na segunda.